para mais um Fala Terráqueos e o nosso penúltimo Christmas Movies. É isso aí, vamos lá. Vamos falar de mais dois. Presente de Natal. Bom, esse está no ar na Prime Video. E conta a história de George e Denise, que tem vários problemas aí com a família e precisa lidar com a situação de procurar a fazer uma festa de Natal bem típica. Tá? E aí cada um tem o seu problema, né? George e Denise tentam lidar. Na verdade, esse filme é bem ruizinho. É. Ele é meio cristão, mas deu pra perceber, né? Porque quando a gente olha assim, presente de Natal, pensei que era alguma coisa. O melhor do filme é a abertura, mas depois vai caindo numa coisa chata, atores são ruins, o texto é bem didático. Então não é um filme muito bom, não. Não recomendo. Tô falando porque eu assisti, tô dando a crítica dele, né? Então, Presente de Natal, na Prime Video, não é um filme muito bom, tá? Não é porque ele tenta catequizar, mas porque o jeito que foi feito é ruim. O texto, os atores, não é uma coisa. Tem cenas longas, cenas ali que, sabe, a câmera não mexe muito. É uma coisa bem, bem ruimzinha. Já o outro, Alguém Avisa. Ah, aliás, o título desse filme não tem nada a ver com a realidade. É colocado em português, Alguém Avisa, mas o título é Happiness Season. Tipo assim, a estação, a época mais feliz. Então, Alguém Avisa, não tem nada a ver. Nesse caso, está no ar na Netflix. Harper convida a namorada, né, para passar o Natal com ela, a Abby. Só que tem um detalhe. A Harper não contou aos pais que tem uma namorada, né? Porque os pais são conservadores. E além do mais, o pai está concorrendo, tentando ser candidato a prefeito da cidade, e tem toda uma coisa ali bem conservadora, bem formal, né? A mãe fica só tirando foto, colocando tudo, postando, para que a família seja vista como uma família perfeita. E é lógico que nesse meio tempo, ela acaba contando para a Abby que ela não se abriu com os pais, isso dá uma baita confusão. Mesmo assim, a Abby vai com ela para passar o Natal, né? E várias confusões vão sendo armadas, né? Todo mundo ali tentando esconder realmente o que existe dentro da família. E na noite de Natal, né, o que acontece? Tudo vem à tona. Ou seja, vários segredos são descobertos, várias tramas são ali colocadas na mesa, e a família que ali parecia tão perfeita se vê ali toda bagunçada em grandes dilemas. Realmente é um filme legal, roteiro muito bom, é engraçado, é divertido, né? E aí coloca todas aquelas situações embaraçosas para as pessoas se perceberem que elas precisam se abrir, que elas precisam falar quem são, que não adianta ficar mentindo, encobertando a realidade, que uma hora virá tudo à tona. É lógico que, como um filme de Natal, tá? As coisas acontecem de uma forma legal, né? E tudo vai se encaixando para um final legal. Tem personagens muito bons, tá? E a coisa é bem feita. Atores bons, roteiro bom. Esse filme vale a pena, que é o nome tem Alguém Avisa, mas a realidade é Happiness Season, ou seja, uma estação bem feliz, uma estação alegre, uma temporada alegre. Mas é isso aí. Curta um filme que esse vale a pena realmente assistir, ok? E esse está no ar na Netflix. É isso aí, gente. Fique conosco, deixe seu like, se inscreva no canal e voltaremos a qualquer momento com mais o quê? Fala, Terráqueos!